Flash militar já foi. Já foi? Já foi eliminado. Pois, e quer dizer, fala e põe. E ele improvisa, aquele que não opta com o fixo. Não, não opta com o fixo. Eu estou a levar a granada na porta, estou bem. Estou-me a tirar de cima. Se é assim.